Dizem que até dentro da batina pode morar um segredo sombrio. E foi esse segredo que levou um padre à fogueira para depois renascer como um Exu. Nos tempos antigos, Tranca-Rua foi padre. Homem de fé para o povo, mas de curiosidade proibida nas madrugadas. Entre as paredes da sacristia, estudava livros ocultos, invocava nomes esquecidos e buscava mistérios além da igreja. Sua inteligência incomodava, sua ousadia despertava medo. Acusado de bruxaria, foi julgado e condenado. Na praça pública, amarrado ao tronco, sentiu o fogo subir como sentença implacável. Enquanto todos gritavam sua condenação, ele jurava em silêncio: "Do outro lado eu voltarei." E voltou. Quando as chamas apagaram seu corpo, as encruzilhadas receberam seu espírito. O padre queimado renasceu como Exu Tranca-Rua das almas, guardião dos mistérios, senhor dos caminhos fechados, vigia das almas perdidas. Não teme o fogo, porque já o conheceu. Não teme o julgamento, porque já foi condenado. Hoje, quando a meia-noite cai, é ele quem tranca e destranca destinos. É ele quem protege os que clamam por justiça e pune os que abusam da fé. Laroie, Exu Tranca-Rua das almas!